Ora boas pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Este vai ser um vídeo um bocadinho diferente e curtinho, porque isto já está consertado. Isto é um subwoofer da Sony, eu já vos dou o modelo dele, tá? Sony, como podem ver. E vocês podem ver que eu estou noutra bancada. Tenho vários tipos de bancada, uma para cada coisa. Eu não estou na oficina do costume, tá? Dá para perceber. Puxo aqui um subwoofer, eu não costumo mexer nestas coisas, mas como é de um familiar, eu mexo, tá? Ora, vamos aqui virar para mostrarem o modelo dele. Sony. O modelo dele, serial number. Está aí o modelo. Ainda não está aqui. SAWC T290. Estes subwoofers têm um problema crónico muito grave. Passado aí que 15 meses para aí, mais coisa, menos coisa, mais mês, menos mês, eles deixam de ligar. Totalmente mortos. Deixam de dar sinal. E como deixam de dar sinal, isto é equipamento caro. E pronto, eu vou-vos mostrar como é que eu o consertei. Para no vosso caso tentarem consertar o vosso, porque isto ainda é equipamento caro, não é? E vou remover aqui os parafusos e já volto. Eles já estão quase todos removidos, só montei dois, só para segurar, para experimentar. Ora bem pessoal, mais uma vez estou aqui para vos mostrar o canal do meu amigo Sérgio Gouveia. Vou deixar o link do canal dele aqui na descrição, tá pessoal? Vocês já sabem, né? Já vos disse várias vezes, mas para quem é novo no canal convém sempre saber. Ele faz diversos tipos de vídeos, tá pessoal? Faz concertos de grelhadores, televisores de tubo, de CRT, não é? Restauros de móveis, pessoal. Este móvel aqui ficou incrível. Passem cá e vejam. Aparelhagens, faz concerto de televisores de LED, LCD, seja do que for, tá pessoal? Tutoriais de computadores, tutoriais de concerto de termoventiladores, até cadeiras eles consertam. Estão a ver pessoal? Mais computadores. Aqui uma solução caseira para evitar as couves com as lagartas. Concertos de berbequins, pessoal. Aqui vídeos sobre a natureza. Epá pessoal, olhem aqui. Fita de store. Deve ter partido a fita, não é? E para substituir, quem é que nunca precisou, não é pessoal? E portanto, passem aqui pessoal. Deem um apoio aqui no canal dele. Mais uma vez, eu vou-vos dizer que deixo o link do canal dele na descrição. E também aqui no card que vai-vos aparecer, podem clicar e depois já vos aparecer, tá pessoal? E não se esqueçam também de deixar aqui o like no meu vídeo, tá pessoal? Para apoiar aqui o canal. E siga com o vídeo. Ora bom pessoal. Tem que ter cuidado que aqui tem dois fios, um deles é muito curtinho, estão a ver? Com um jeitinho, não é como o jeitinho que eu agora tive, não é? E outro desencaixou-se logo quando eu puxei. Estão a ver? Ora, ele não dá sinal nenhum. Não dá sinal nenhum. O que é que vocês vão fazer? Eu já volto pessoal. Acabou de entrar um pássaro para a minha oficina. Um pássaro. Já volto, vou ajustar o pássaro daqui para fora. Bom pessoal, finalmente consegui ajustar o pássaro. É o que dá a ficar com a porta aberta. Mas pronto, continuando. Ora, o subwoofer não liga, não dá sinal nenhum. O que é que vocês iam começar por ver? Fusível, se chega aqui, atenção à fonte primária. Esqueçam isto. Esqueçam a placa da fonte, esqueçam. Tá? Ignorem a placa. Vocês vão desligar este cabo, desligar este flat, desligar este flat, tirar os parafusos e vocês vão substituir esta peça. Esperem, eu vou apontar aqui para vocês. Esta peça. Estão a ver aqui? Esta pecinha aqui. É um conversor DC-DC, tá? SMD.
precisam de soldadura de estação a ar quente. Eu, como não tenho isto, essa soldadura, mandei uma pessoa conhecida minha fazer. Tá? Foi barato, levou 10 euros. Fez-me isso. Soldou-me isto porque é preciso, pronto. Mandei vir do AliExpress a pecinha. Isto é um conversor DC-DC produzido pela Texas Instruments, a marca das calculadoras, não é? Está aqui a pecinha velha, estão a ver, pessoal? Pecinha velha, caixote de lixo. Após vocês substituírem isso, é montar. Tá, pessoal? Montar. Eu aconselho-vos, já que vocês estão a mexer nisto, tirem aqui o dissipador e substituam a pasta térmica, que a pasta não é grande coisa, não é grande espingarda, tá, pessoal? Tiro os dois parafusinhos, tem uma, digamos, uma coisinha parecida com esta, deve ser o processador, digo eu. Acho eu, não analisei bem o esquema elétrico. Eu sofri bastante para descobrir que era isto. Tive de medir tensões. Aqui é um ponto de tensão. Tive de baixar o manual de serviço e tal. Não vale a pena vocês meterem-se nisso, que eu perdi muito tempo com isso, tá? Quando digo muito tempo é meses. Isto está aqui há meses. E vão logo direto ao problema. E eu depois tive de me informar e muita gente queixa-se disto e que trocou a pecinha, tá, pessoal? E é sempre o problema daí. Vocês tiram isto e metam uma pasta nova, lavem, não é? Tirem. É por isso que eu tenho aqui o limpa-contactos e a escovinha de dentes, tá, pessoal? Por causa disso. Limpei e tal, pus a pasta nova. Está aqui a pasta nova. Vê, pessoal, da cinzenta. Também tenho da branca, mas pus de cinzenta, que é que tem nesta oficina. Meti dessa. Não preciso ir à outra buscar. E agora vamos ligar o cabo. Voltamos a ligar os cabos, a parafusar bem, porque isto é o ground, faz ground, não é? Faz tudo. Esta placa normalmente não tem problema. O defeito é sempre aqui, 99,9% das vezes é aqui o defeito, ok? Quando ele não liga nada, ok? É um problema crónico deles, como eu vos disse. Agora, encaixam os cabinhos de volta. Encaixando aqui. Encaixamos aquele, não é? E encaixamos este daqui aqui em cima. Vou fazer isso e já volto. Bom, pessoal, montadinho, todos os parafusinhos no seu devido lugar. Vou ligar o flash para se ver melhor, está escuro. Vou ver. Aqui os botõezinhos, mas não vai ser preciso. Vamos virar o subwoofer. Virar o subwoofer, virá-lo e virá-lo, ligá-lo na tomada para vocês verem. Vou ver aqui Sony, assim vocês conseguem vê-lo todo, não é? Vou ver. Vou ligar na tomada. Liguei. Olhem só. Vão ver, pessoal? Já deu sinal de vida. Eu não consigo experimentar porque falta a barra de som. Eu não tenho aqui a barra de som, tá? Mas as barras de som nunca dão defeito. Dá defeito a isto. Porque é defeito crónico deste modelo, tá, pessoal? Já entrou em stand-by porque ele pesquisou a barra e não a encontrou e entrou para stand-by, tá? Normal. Continua ligadinho, estão a ver? O que é que eu vos aconselho, pessoal? Vocês fazem isto. Trocam a peça. Depois de trocar a peça, verificam se está a funcionar. Estando a funcionar, vendam. Vendam isto, pessoal. É o que eu vos tenho a dizer. Despachem isto enquanto podem, antes que ele avarie novamente. Porquê? Vocês estão a pôr a peça original. Vai durar mais 15 meses. Estão a perceber, pessoal? Dá para fazer adaptações? Dá. Mas não fica a mesma coisa. O que é que eu vos aconselho? Vocês metem a peça, dura mais de 15 meses, né? Vocês vendam enquanto podem. Perceberam, pessoal? Vendam usado, vendam no OLX, pelo menos não perdem o dinheiro todo. Estão a perceber? Vendam o usado. Com o dinheiro desse vocês comprem outro. É o que eu vos tenho a dizer, pessoal. Eles são muito bons, mas têm este problema crónico. Deste modelo da Sony, atenção. Os Sony... É só este modelo é que tem problema crónico, pessoal. Não se assustem. Vocês não deixem de comprar a Sony por causa disso. Porque Sony, na minha opinião, Sony é uma das melhores marcas de som que existe no mercado. Para mim é muito melhor que a JBL, nem tem comparação. E do que a Samsung também, e do que a Pioneer. A Pioneer também é muito boa, tá, pessoal? Mas Sony
supera tudo, pessoal. Vocês vendam este modelo e comprem outro modelo mais atual da Sony que já não traz esse defeito, tá, pessoal? É a minha opinião e o meu conselho que eu vos dou. Está aqui a pecinha. Estão a ver? Aí a pecinha. Depois vocês veem a... Eu aqui não consigo ver que eu não tenho aqui a lupa, mas vocês... Eu talvez consiga. Talvez consiga ver a referência dela, depois vos mostrar. Custa-me ver um bocado, pessoal. Isto é letras muito pequeninas, mas depois vocês veem a referência. Depois, se algum de vocês precisar de referência, digam-me que eu depois meto nos comentários, está bem? Mas está aí, pessoal. Já está vivo. E se gostaram desta pequena dica, não se esqueçam de subscrever o canal, deixem o vosso like e até ao próximo vídeo, pessoal.